Sharas. Como? Diana, os teus pais estão aqui. Desliga-se para encomendar o caixão, está bem? Vamos trocar de menina. Você trocou de sexo outra vez? Não, ele é muito caro. Você tem tão cheio, hã? Não, tipo, vai ver. Vai dar a barraca, é melhor ficar ali. Onde é que está o homem da munição? Vá lá! O Bira Misa! Nelson Rocha! Vamos ver a bola nossa, vamos ver a velocidade, que é incrível. O júri. O João saiu, é só fogo. Sandro, sai daí, rapaz! Eu avisei!